Ela está se sentindo bem. Sinto uma mudança no ar, pessoal. Estou falando em uma mudança do nível Barack Obama. Vocês sabem qual é o cheiro disso? Quem disse cheirinho? Ah, isso aí. Namastê. Graças a... Os negócios vão sempre bem quando você está por perto. Eu espero que você volte. Olá, você gente. Fugiu da prisão. Bom, os deuses tornaram isso possível, é claro. Ninguém tem mais do que você deve ser abençoado. À sua espera lá embaixo. Ajay, obrigada por nos reunir com o Caminho Dourado do Sul. Fala pra Amita e pro Sabal que estamos prontos. Escolheram os alvos. Não. Essa é a minha família. Olha. Gostei disso. Isso é Mogno. Olha vocês dois. Que casal mais lindo. Combina com a casa linda. Só coisa boa, não é? Sabe, me disseram que se eu quisesse vivenciar a hospitalidade de Utkarsh, eu teria que visitar Hanas. A gente também perguntou para todo mundo. E todo mundo disse exatamente a mesma coisa. Eles são tão simpáticos. Conversam com todo mundo. Com todo mundo? Eu perguntei. Com todo mundo, responderam. É. E foram tão enfáticos que decidi ver isso com meus próprios olhos. Que engraçado. Sabe, eu queria avisar vocês. Nos avisar? Sim, avisar. Olha, não sei se vocês ouviram falar,
Mas eu fiquei sabendo que tem algumas pessoas com uma reputação bem ruim na região. E me preocupa que essas pessoas, esses terroristas, sabe, tentem tirar vantagem da sua hospitalidade. Talvez acabem com sua bela reputação. E ninguém quer que isso aconteça, não é mesmo? Não, senhor. Não. Bom, vocês me deixariam protegê-los para preservar sua reputação? Por favor, sim, Amy. Seu desejo é uma ordem. Que bom que a gente chegou a um consenso. Bom, não quero mais ocupar o tempo de vocês. É, mas vai levar só um segundinho. E ainda dizem que não sei mais lidar com os meus súditos. Não, vão te matar. Vou atrás do Pagan. Amita, encontrei Pagan Min. Estou atrás dele. Ei, você pode terminar isso agora. Eu sei! De te matar. Não, você só acabou de destruir um dublê perfeito do corpo com perda de cabelo. Você tem ideia do quanto foi caro fazer ele? Faça-me o favor. Nem asiático ele era. O cara era de Melbourne. O único crime dele foi nascer com um maxilar fantástico. Quem você acha que aparece no dinheiro daqui? Não faz mal, são águas passadas. Da próxima vez, acho que seremos só nós dois. Thank you.
lugar ao mesmo tempo. Aqui é o AJ. Qual é a entrega? Livros banidos por Pagan Min. Reimprimimos eles e construímos bibliotecas secretas por toda Kirat. Vai ajudar? Claro. A pena é mais forte que a espada, né? Não é mais poderosa que um lança-foguete. Te envio a localização do caminhão. Espero que não tenha problemas para chegar. Suba no topo do caminhão. Temos lugares para estar e pessoas em quem atirar. Então, você lê livros? Acho que essa é uma pergunta estúpida na sociedade de hoje. Mas você lê livros de verdade? Não livros casuais com imagens e romance. Falo de história militar séria. Arte da guerra? E Von Clausewitz? Os sete pilares da sabedoria? Ok! Vou estar aqui até você voltar! Thank you.
caso. Outra de suas piadas ruins? Não vou ser enganado. Obrigado. Estes livros aumentarão a alfabetização por todo o país. Não dependa de ir aqui. Porra, toma cuidado! Você é uma maravilha. Com aqueles comboios que trouxe, podemos equipar a maioria dos nossos soldados. Você está mudando o curso desta guerra sozinho.
fechados, não esperando nada. Que foi isso? Gosto de riscos. Você vai ficar sem alvos logo. Os monstros que machucam o povo estão se escondendo por sua causa. Bom trabalho.
ajuda! Exército Real invadiu nosso posto! A situação é crítica! Respondam! Logo tenha um comentário sobre como você é o melhor, o mais rápido daqui. E se não for, vamos filmar até você ser. Senhor Chiffon, encontrei seu novo desenho. Mas... estampa de leopardo? Não seja chato, AJ!
Isso não é esposas reais de Dani Dessa. Eu sou um artista. Quem você acha que criou as roupas do Exército Real? Você acha que Pagan tira os ternos chiques dele do nada? Toda a imagem dele é resultado da minha habilidade em equilibrar silhueta, proporção e tamanho. E qual foi meu agradecimento? Uma ordem de morte? Porque ele não podia aguentar a ideia das roupas dele não serem únicas. Então acredite em mim quando digo que moda não vem do nada e aquela pele de leopardo é a escolha certa aqui. Tá bem, desculpa. Confio em você. Obrigado, AJ. Sabe, Mim me libertou de certa forma. Alfaiate real. Que mais alguém podia querer? Mas eu era um escravo. Agora, posso criar o que quiser, do que quiser. Fico feliz que seja para você. Agora, vai lá e seja feroz.
Calma agora. Thank you.
Você está com eles? Não, não está. Me salve. Iam me fazer trabalhar até a morte nas minas ou outro trabalho pesado. Não estava sozinho. Há mais pessoas. Preciso ajudá-los. Deixa comigo. Por favor, pegue. Como agradecimento. Por favor. Pegue isso, por nos salvar. Se não fosse por você... É tudo que eu tenho. Não teria acontecido. Pegue, por favor. Não posso te dar isso. Gostaria de ter algo mais, mas só tenho gratidão. Bom trabalho ao salvar aquelas pessoas. Todos que salvou viraram soldados do Caminho Dourado. E graças a você, temos muitos soldados agora. Thank you.
Fazer isso sozinho. Pra Valero, o corajoso. Por favor, precisa me ajudar. Meus irmãos estão mortos e eu não sei mais a quem recorrer.
Você fugiu da prisão. Se não estivéssemos tão ocupados tentando consertar. É claro. Caçaria os barais para você. Mesmo? Você deve ser abençoado. Sabe para onde esses ladrões barais podem ter ido? Você precisa de... Bênçãos. Agora vá brilhar sua luz. Ah!